O angelo del Signore annunziò a Maria. Ave Maria, scia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito è il frutto do vosso ventre, Gesù. Ei sa escrava do Signore. Ave Maria, scia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito è il frutto do vosso ventre, Gesù. E o Verbo divino incarnou. Ave Maria, scia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito è il frutto do vosso ventre, Gesù. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Oremos. Infundi, Senhor, a vossa graça nas nossas almas, para que nós, que por anunciação do anjo conhecemos a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, pela sua paixão e morte na cruz, sejamos conduzidos à glória da ressurreição. Por Cristo nosso Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Gloria al Pai, al Figlio e allo Spirito Santo. Gloria al Pai, al Figlio e allo Spirito Santo. Un nostro ausilio è stato nel nome del Signore. Gloria al Pai, al Figlio e allo Spirito Santo. Oggi è una festa. Da Santa Cinco Chagas de Jesus meditamos os mistérios dolorosos. No primeiro mistério doloroso contemplamos a agonia de Jesus no Horto das Oliveiras. Chegaram a uma propriedade chamada Getsêmani e Jesus disse aos discípulos: Ficai aqui enquanto eu vou orar. Adiantando-se um pouco, caiu por terra e orou para que, se è possibile, passasse da quella ora e dizia: Abba, Pai, tutto te è possibile, affasta di me este calice, ma non se faccia o che io quero, ma o che tu queres. A mia cruz me serve, Signor, para vos amar e para ensinar aos outros a ciência do amor che se apprende per la dor. Fazei, Jesus, que eu ame com paixão a cruz e que eu não possa viver sem ela, até que a morte me una a vós por toda a eternidade. Virgem Maria, pelo vosso imaculado coração, ajudai-nos a aceitar com amor os sofrimentos, as fadigas da vida, a fim de que aumente a nossa união com Cristo. Pai nosso, que estáis nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra come no céu. Ave Maria, scia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito è il frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, scia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres. Bendito è il frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, scia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres. E bendito è il frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, scia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito è il frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, scia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito è il frutto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, o meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No segundo mistério contemplamos a flagelação de Jesus à coluna. Pilatos, tomando a palavra, disse-lhes: então, que quereis que faça daquele a quem chamais rei dos judeus? Eles gritaram: crucifica-o. Pilatos insistiu: que fez de ele de mal? Mas ele gritara ainda mais: crucifica-o. Pilatos, desejando agradar a multidão, soltou-lhes Barabás, e depois de mandar flagelar Jesus, entregou-o para ser crucificado. Quanta confiança infunde no nosso pensamento quando temos em nós, por mais duras que sejam as provas, as tentações, as cruzes, as fadigas pelas quais passamos e teremos que passar, a certeza de que o Senhor está conosco. Virgem Maria, pelo vosso Imaculado Coração, concedei-nos a vossa força nas provas da vida, porque Jesus deseja dar-nos a sua redenção através desta oferta. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatori, agora e na ora da nostra morte. Amen. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatori, agora e na ora da nostra morte. Amen. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatori,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Terceiro mistério, contemplamos Jesus é coroado de espinhos. Os soldados levarono para o pretorio e convocarono toda a corte. Revestirono de un manto de púrpura e puserono una corona de espinhos che tinha cessido. Depois começaram a saudá-lo. Salve, o rei dos judeus. Batia-lhe na cabeça com una canna, cuspia sopra ele e dobrando os joelhos prostrava-se diante dele. Depois de o terem escarnecido, tirarono-lhe o manto de púrpura e revestirono das suas vestes. Jesus, tu dizeste che seu amor non soffre e non se sacrifica, então non è amor. Che insegnamento, o meu Deus! Comprendo perché è fogo che aquece, che queima e consome, perché soffreste tanto por me. Virgem Maria, pelo vosso immaculato coração, ensinai-me a ter un coração humilde, affinché che orgoglio non si apodere mais de mim. Pai nosso che stais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra come no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. O Maria concebida sem pecado. O meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, contemplamos Jesus che leva a pesada cruz para o Monte Calvario. Jesus, levando a cruz às costas, saiu para um lugar chamado Calvário, que em hebraico se diz Gólgota, onde o crucificaram, e com ele os outros dois, um de cada lado, ficando Jesus no meio. Pilatos redigiu um letreiro e mandou o polo sobre a cruz. Dizia: Jesus Nazareno, rei dos judeus. Pesa-te a cruz, porque pensas que Jesus está longe. Se ele se compadesse de te deixar a sós com a cruz, abraça com amor, sinceridade, e nela encontrarás a doçura do seu amor. Para a alma que ama verdadeiramente a Deus, a coisa mais doce e desejável é poder seguir o Senhor na dor e poder caminhar pelo seu caminho até o Calvário. Virgem Maria, pelo vosso imaculado coração, dai-nos o vosso amor ardente, affin de che no dia de hoje eu possa assegurar a minha cruz e seguir Jesus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Quinto mistério, contemplamos a agonia e a morte de Jesus na cruz. Os soldados, depois de terem crucificado Jesus, pegaram na roupa dele e fizeram quattro partes, uma para cada soldado, exceto a túnica. Depois Jesus, sapendo che tutto si consumerà, per essere cumprito totalmente la scrittura, disse: «Tengo sede». I soldati, insopando in vinagre una spongia presa in un ramo di sopo, scegarono gli a bocca. Quando tomò vinagre, Jesus disse: «Tutto sta consumato». E inclinando la cabeza, entregò il spirito. Passamos o baile a todos, sem distinção de bons e maus, amigos e inimigos, parentes ou estrangeiros. Passamos todo o bem possível, sem extinguir em nós o desejo de fazer feliz o nosso próximo, porque aquilo que encontraremos, e assim seremos medidos. A caridade de Jesus não diminuiu, não diz basta, não faz distinção entre os amigos e inimigos. Ama todos e por todos morreu. Virgem Maria, pelo vosso coração imaculado, guiai-nos a te, ao vosso Filho Jesus. Pai nosso, que estáis nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra come no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. O Maria concepita senza peccato. O mio Gesù, perdonai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Salve, Rainha, Mãe di misericordia, vita, dolcezza e speranza nostra, salve. A vós bradamos, degradados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro mostrai, Jesus, bendito fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Agora rezamos três Ave Maria per as intenções do Santo Padre, per alcançar as santas indulgências, pela paz no mundo e pela conversão dos pobres pecadores. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Benzo agora os objetos religiosos. I know blessing the religious objects. Faccio ora la benedizione degli oggetti religiosi. Oremus. Bendito sejai, Signor, fonte e origine de todas as bênçãos, che sempre promoveis a pietà sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e do Santo Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo este símbolo de fé e piedade, se vá trasformando a imagem do vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. E a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo, deixa sobre vós e convosco fica e para sempre.